galera do meu canal, tudo bem com vocês? Eu sou a Yasmin e mais um vídeo aqui no canal. Então galera, já deixa o like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo com seus amigos. E hoje eu tô aqui pra ensinar vocês a fazer slime. Eu não sei se vai dar certo, gente, essa slime. Eu só vi no YouTube e eu quero testar aqui pra vocês, tá? Vai precisar de shampoo. E aqui eu já coloquei, que é o amido de milho. É amido de milho, né? É. Aí eu coloquei só 2 colherzinhas dessa pequena, galera. Ó, essa pequenininha aqui, ó. Agora, gente, vamos testar. Ó, você vai colocar um pouquinho desse. Aí vocês escolhem, galera. Se vocês quiserem colocar... Eu acho que... Ai, galera, não tá saindo aqui. Vamos ver aqui se vai sair agora. Ó, tá saindo. Aí, ó, galera. Ó, ficou assim. Agora você vai mexer, né? Eu acho que for colorido esse seu shampoo, eu acho que pode até dar cor, galera. Ai, tá. Será que vai... Ou será que não vai dar certo? E eu fiz um vídeo também fazendo uma receitinha de slime com amido de milho e detergente, galera. Ah, vou deixar ele virado assim, né? Ó, aí você vai mexer. Ai, gente, eu tô meia suada, né? Aí mexe. Podem mexer um pouco. Ah, peraí. Nossa. Tomara que dê certo, né? Que assim é melhor pra gente. Ah, aí, derrubou já bastante. Agora você vai mexer. Desculpa aí. Gente, aí vocês... Se vai dar tipo um carocinho, né? Aí vocês vão ter que mexer, né? Pode mexer, mas não tem problema, tá bom, galera? Se ficar assim, ó. Eu vou colocar mais um pouco. E vocês vão mexer. Gente, é toda marca de shampoo, tá? Não é só um tipo de shampoo. Agora o corante, eu não sei se pode colocar, mas eu acho que pode. Eu acho, galera, mas eu não tenho certeza. Vocês vão colocar mais um pouquinho. Olha como é que tá ficando, galera. Viu? Tá ficando assim. Eu não sei se vai dar certo. Por isso que eu já tô testando aqui pra vocês. Porque se não der certo, vocês não gastam os ingredientes de vocês, né? Ai, nossa, tá meio... Eu acho... Deixa eu ver aqui uma coisa. Eu vou abrir. Vamos ver. Galera, agora vocês vão mexer. Mexe. Galera, eu não vou pausar o vídeo, tá? Em nenhum momento, porque não tem como pausar o vídeo, tá bom? Então, por isso que eu vou mostrar tudo que eu vou fazer. Gente, só vou pegar o shampoo. O shampoo caiu. Vamos ver se eu consigo tirar mais um pouquinho de shampoo daqui. Nossa, gente, mas tá muito fora da... Tá muito longe daqui virar uma slime, viu? Vocês acham que vai? Que tem chance de ser slime?
Vocês acham que não? Galera, aí vai de vocês, né? Nossa. Gente, eu vou pegar outro tipo de shampoo agora. E eu vou pegar um shampoo de lavar cachorro. Não tem importância, gente. Vocês podem usar. E a cor desse aqui é muito bonito. Então, fechou. Bora. Eu não sei, hoje eu acordei com uma dor de garganta, gente. Não sei o que deu. Nossa, galera. Será que isso aqui vai ser uma slime? Ou será que não vai ser? Olha, galera. Quem acha que vai dar certo, coloca aí, tá? Se vai dar certo. E quem acha que não vai dar certo, coloca aí também. A gente quer ouvir a sua opinião. Eu vou colocar mais um pouquinho de shampoo. Por causa que ela ainda tá meio, né? Como que fala? Dura. E aí, preciso mexer, mas mexer bem pra ficar bem molinha. Bom. Porque se ficar dura, não vai... Pode até funcionar que fica bom, né? Mas não vai ficar do jeito que a gente quer. Ó, a minha, galera, tá ficando assim, ó. Ó. Não sei, não. Olha, galera. Nossa senhora. Olha como é que tá ficando isso aqui. Tá ficando duro, galera. Vou colocar mais um pouquinho de... aqui pra ver se né, melhora. Agora eu coloquei bastante, olha. Galera. Eita, agora amoleceu. Será que deu ruim? Nossa, galera. Mas, né, se der ruim, a gente vamos ver se a gente consegue arrumar essa slime. Eu acho que... Nossa. Agora você vai mexer bem. Mexe, galera. Pode... Agora que deu esse ponto aqui, aí você pode mexer mesmo. Mexe. Ficou assim. Nossa. Tá em líquido, olha, galera. E a cor, eu amei essa corzinha, tipo, ficou... Eu misturei uma cor azul bem fraquinha com um roxo. Galera, me espera só um pouquinho, tá bom? Não saem daí, tá? Não sai, espera um pouco. Galera, já volto, espera um pouco. Então, galera, já voltei! Opa! Eu vou pegar o amido de milho, gente. Vamos ver se vai dar pra melhorar, né? Vamos ver aqui se melhora. Ó, coloquei. Minha mão já ficou bem sujinha, galera. Olha, nossa, ainda tá aí. Eu vou pegar mais um pouquinho de amido de milho. Ó, a minha tá quase dando o ponto certo.
Pronto, agora, galera, não preciso mais. Nossa, galera, eu tô suando pra caramba. Ó, aí ficou assim. Ó, ficou assim, galera. Nossa, virou tipo, né? Aí eu gostei. E vocês gostaram? Eita, galera. Eu acho que meio que funcionou. Olha isso, galera. Olha. Nossa. Mas não faça essa slime sem pedir pro responsável, viu? Porque se você usar as coisas que que os seus responsáveis têm, caso eles não, se vocês não pudessem usar, e aí? Então, galera, esse foi o vídeo e agora eu vou encerrar com a minha mão suja.